Primeiro secretário da Câmara defende a inclusão da PEC dos soldados da borracha na pauta de votação da Câmara dos Deputados. A proposta, se aprovada, beneficiará centenas de ex-seringueiros no estado do Acre. A proposta da senadora Vanessa Graziottin, do PCdoB do Amazonas, iguala a situação dos soldados da borracha à dos ex-combatentes de guerra da Força Expedicionária Brasileira, que lutaram na Segunda Guerra Mundial na Europa. Com a aprovação da PEC, os soldados da borracha terão seus benefícios previdenciários ampliados, passando dos atuais R$ 1.356 para R$ 4.500. A PEC dos soldados da borracha já passou por todas as comissões temáticas da Câmara dos Deputados e aguarda votação em plenário desde o início da atual legislatura. O tema voltou a ser discutido porque os ex-seringueiros têm pressa pela aprovação da matéria. Todos eles estão em idade avançada. De acordo com o deputado Márcio Bittar, estima-se que durante a guerra, centenas de brasileiros trabalharam na extração da borracha na Amazônia para atender o governo brasileiro. E nada mais justo que o parlamento vote essa matéria, que representa a melhoria de condições de vida para os soldados da borracha. Eu estou apenas solicitando ao presidente da Câmara, o deputado Henrique Eduardo Alves, que coloque essa PEC para ser votada. Ela tem tudo para, em sendo votada, vê-la aprovada.